Olá! Hoje nós saímos numa missão muito especial, fazer a cobertura da inauguração da loja Vintage Decorações e Arranjos aqui no centro de Guarulhos. Então não sai daí que, olha, nós vamos mostrar tudinho pra você. E agora nós vamos bater um papinho com a proprietária da loja, que vai poder contar detalhes aqui pra gente. Glaucia, parabéns! Obrigada, muito obrigada. Glaucia, o que o público pode encontrar aqui? Aqui pode encontrar a melhor qualidade, o melhor produto de plantas artificiais, né? A gente está trabalhando com a linha imobiliária também, decoração de murano. Então, assim, tem muita variedade, linha de mesa de jantar, a gente tem toda essa linha aqui. Então, é decoração para o seu lar mesmo, da melhor qualidade. E vamos falar um pouquinho da qualidade das flores, porque isso é muito importante e, inclusive, é um diferencial, né? Sim, sim. A flor que nós trouxemos aqui para Guarulhos, ela tem a melhor qualidade, você não encontra outra aqui. E no preço da 25 de março, aqui em Guarulhos. Então, assim, esse é o diferencial da loja. Bom, isso é imperdível, né, gente? Porque qualidade, preço bom e exclusividade, porque só aqui você vai encontrar, você tem que vir aqui conferir. Se você fosse eleger um produto aqui, qual seria? Ah, é difícil, né, eleger um produto. Não sei, estão todos maravilhosos, eu não sei. Tu vai de gosto, né? Tem que conferir, né, gente? Tem que conferir. E tem alguma promoção já de inauguração? A gente tá com promoção acima de R$300, a gente dá desconto de 10% agora. Olha só, promoção de inauguração, gente, é sempre imperdível. Então fica aqui o convite, venha conferir. Obrigada, Glaucia, muito sucesso. Muito obrigada, eu agradeço. Agora eu vou bater um papo com uma das convidadas dessa linda inauguração, que é a Jô. Ela é consultora de beleza. Tudo bem, Jô? Tudo bem, tudo bem. Ô, Jô, o que que você está achando dessa loja? Maravilhosa. Achei linda, assim, um espetáculo, um novo conceito de decoração, né? Que realmente estava precisando aqui no bairro, né? E o que você diria para quem não conhece ainda a loja, para vir conhecer? Que venham conhecer. Venham, vai ser uma oportunidade de conhecer, né? Esse novo conceito de decoração, linda loja, muito bom gosto. Eu indico que todos venham conhecer. E tá vendo? Pega aí a dica da Jô e corre pra cá, porque tá tudo lindo e maravilhoso. Venha deixar sua casa, seus ambientes e seus eventos ainda mais charmosos. E as novidades aqui estão assim. Olha que bacana isso. Você chega na loja, tem uma florista fazendo os arranjos na hora pra você. Raquel, tudo bem? Tudo bom. Me conta aí, como é que funciona a história desses arranjos? Então, a gente tá aqui na loja, né, promovendo as flores, a decoração em geral, e nós trabalhamos com arranjos direto pro público. O público se encanta com alguma coisa, pede e a gente monta na hora. Ah, gente, é muito carinho, é muito cuidado com você que é cliente. Então, já sabe, né, venha pra Vintage Decorações e Arranjos. E agora a gente vai falar com o Marcos, que é o fotógrafo, que está inclusive fotografando o Renato. Marcos, como que é esse processo de você trazer o seu cliente até aqui para fazer as fotos? Isso. Eu conheci o espaço e vim para verificar mesmo, e é super à vontade, tem vários cenários para fazer várias poses, vários modelos também, e fica super livre aqui à disposição para fotografar. Conversei com a dona e é bem tranquilo aqui para vir fotografar, bastante cenários, iluminação muito boa, pode vir. O legal de você ter vários cenários no único ambiente é que você otimiza seu tempo, né, gente? Hoje em dia tempo é dinheiro, então vem para cá. E agora com vocês o proprietário, Del, vai dar uma palavrinha com a gente. Del, primeiro lugar, parabéns pela inauguração. Obrigado. Eu notei aqui, aliás, quem vem à loja vai poder notar também, que tem diversos ambientes decorados. Como que funciona isso? Porque às vezes a pessoa não quer só a rosa, né? Não quer só a flor. Sim. Então, esse é um diferencial que a gente quer apresentar ao público, né? Porque ele tem acesso aqui a diversos ambientes, a cenários, né? A gente já tem um outro ramo, que é no ramo de cenários, de cenografia, né? Então, por isso a gente tem uma facilidade de montar cenários como esses, né? Você viu ali, tem aquele cenário lá na frente, tem esse daqui de pergolado.
Tem cenários para casamento, entendeu? Às vezes o noivo, a noiva quer montar um cenário, um painel bacana, né? Vem aqui, fala com a gente. De repente a pessoa tem uma ideia, entendeu? Você traz aqui, a gente conversa. Tem algo sob medida também, a gente consegue fazer. Então, assim, esse é um diferencial que a gente quer apresentar e trazer à disposição do pessoal, né? Já vieram pessoas aqui procurar de um pedacinho de prateleira, entendeu? A um pergolado como esse, entendeu? Então, assim, é bacana a gente poder ter essa facilidade, né, de atender o cliente no que ele precisar, entendeu? Facilidade e flexibilidade na negociação. Me contaram aqui que você não perde negócio. Não, a gente está aí para atender o cliente naquilo que ele precisar. E a gente está aí à disposição. O que precisar, venha falar conosco. Né? Se você tem algum móvel, né? A gente tem uma linha também de painéis para sacada. Né? Porque a gente está oferecendo um produto para decorar sacadas, né? Plantas, decorações. E às vezes a pessoa não tem um painel em casa onde colocar aquilo lá. Então a gente já tem alguns painéis montados, algumas ideias que a pessoa consegue levar, coloca na sacada dela e decora conforme ela quiser, entendeu? Facilidade pro cliente. Olha que maravilha! Então você já sabe, né, gente? Pensou em decoração, arranjos, ambientações, cenários, você tem o endereço certo, que agora é aqui no centro de Guarulhos, a Vintage de Decorações e Arranjos. Qual que é o endereço daqui? É Siqueira Campos 132. Então você já sabe, já tá com o endereço, aqui é chegou, fechou negócio. O Bel tá aqui, que não me deixa mentir, não perde negócio. A sua casa mais linda, mais decorada, mais aconchegante, embelezada, né? Isso aí, com flores, com vida, né? A flor traz uma vida pro teu ambiente, alegra, né, o ambiente, né? Então é isso que a gente quer trazer. Tem pessoas que entram na loja e ficam, nossa, esse lugar é fantástico, né? A gente precisa. É assim, a gente está muito feliz com isso, porque pessoas entram e falam, meu, Guarulhos precisava de algo assim, a gente não tem, né? Precisa sair muito longe para ter acesso a um produto assim. A gente está trazendo isso para cá e está sendo bem aceito já. Hoje a inauguração já tem tantas pessoas que já passaram por aqui, já comprovaram que o produto é bom, entendeu? Que é algo diferenciado, entendeu? Então isso é legal. Muito obrigada, parabéns e muito sucesso. Obrigado. Espero que vocês tenham gostado. Agora você já sabe, precisando deixar sua casa, seu evento ainda mais belos, charmosos, já sabe o endereço, né? Vintage Decorações e Arranjos, aqui no centro de Guarulhos. Eu vou deixar o telefone, que é 3380-7481. E a loja fica aqui na Siqueira de Campos, 132, centro de Guarulhos.